O gol Sala Pro da semana é esse aqui do Luan Leite, do Real Brasília. Luan Leite prendeu, puxa pra canhota, manda pro gol! Que golaço! Recebeu ali, ó, driblezinho de letra, puxou pra canhota e xablau, no ângulo. Coisa linda, hein, Luan Leite? O Lucas, goleiro do Magnus, até ameaça reclamar com o time ali, mas no meio do caminho já desencanou. Não tinha como mesmo, Lucas, esquece. Esse gol do Luan Leite foi o que abriu o placar pro Real Brasília, mas o Magnus conseguiu a virada e acabou vencendo esse jogo por 3-1, no grupo A da LNF 2020.